Começamos o AgroBoletim de hoje com uma boa notícia. Uma das gigantes internacionais do setor de proteína animal, a Marfrig, fechou uma parceria com o Hospital do Amor, referência nacional no tratamento do câncer, e vai fornecer carne de graça para todas as unidades mantidas pela instituição. O hospital, que tem sede em Barretos, no interior de São Paulo, atende mais de 6 mil pacientes de forma 100% gratuita. A empresa se comprometeu a abastecer as 12 unidades do hospital. A economia gerada pela parceria vai ajudar a diminuir um déficit de mais de 20 milhões de reais mensais, além de manter os programas gratuitos de excelência em tratamento, prevenção e diagnóstico, que beneficiam milhares de pessoas em todo o país. Você já parou para pensar quantas pessoas usam transporte público e o tempo que gastam nos deslocamentos? Pois é, a Secretaria Municipal de Pelotas, no Rio Grande do Sul, fez essa conta e teve uma ideia inusitada: usar a rede de ônibus para disseminar os ensinamentos sobre a alimentação. Nutricionistas abraçaram a causa e o projeto foi colocado em pé, ou melhor, em movimento. Cada um dos ônibus da cidade ganhou adesivos com mensagens sobre alimentação saudável, que vão desde a quantidade ideal por dia até o jeito certo de compor um prato equilibrado. Tá aí uma estratégia barata e eficiente para ajudar a população a comer melhor. Na entrada, na refeição principal ou até mesmo na sobremesa, a beterraba mostra toda a sua exuberância. Além da cor e de inúmeros pratos, dentro do corpo ela também não desaponta, principalmente o coração. Não há dúvida de que o coração bate feliz quando tem uma beterraba no prato. Estudos mostram que o alimento melhora a elasticidade dos vasos sanguíneos e o sangue circula sem aperto. Seu suco ainda ajuda a reduzir a pressão arterial. O mérito de tudo isso é de uma substanciazinha chamada nitrato, que está presente nos talos, nas folhas e na própria beterraba, e tem poder vasodilatador. E para fechar com chave de ouro, o seu teor de açúcar é tão baixo que até diabéticos podem colocar o vegetal no cardápio. Eu sou Laura Campos, essas foram as notícias de hoje. Um bom fim de semana para você e até segunda!